estamos chegando mais uma vez, amigos da Sistec, abraçando a cada um que nos acompanha. Eu sou Kleber Duval e este é o TJS, sempre a melhor informação em sua TV. Vamos então conferir os destaques desta edição. Jovem que havia desaparecido em Vargem Alegre é localizado pela Polícia Civil. Ele teria ido ao encontro de garota que conheceu na internet. Calma, tá tudo bem. Essa história aí de que me sequestraram, me raptaram, sei lá, pelo amor de Deus, não aconteceu nada. Eu tô bem, sempre estive bem. Tô com dinheiro aqui, tô com tudo certo. Jacaré que atacou o trabalhador em município da Zona da Mata é colocado de volta na natureza. O governo federal volta a liberar milhões de reais para artistas do país por meio da Lei Rouanet. Afinal, a quem interessa tanta bondade? Confira meu comentário de hoje na coluna Direto da Redação. A famosa Lei Rouanet, ao contrário do que muitos pensam, não transfere diretamente dinheiro dos cofres do governo para quem dela se beneficia. São os pagadores de impostos que bancam essa iniciativa. Preso o homem que matou a filha de 5 anos em município mineiro por ela ter feito xixi no chão. Morre ex-presidente da FUNEC, Dr. Francisco Barbosa. E veja ainda, pobre também vai passar a pagar imposto de renda no Brasil? Falta de correção de tabela gera distorção. Todo trabalhador que ganha acima de R$ 1.903,98, a partir de dezembro, ou que ele já tem em 2022 recebido acima desse valor, já vai ter no contra-cheque dele, o desconto vai estar lá em IRRF. Estes e outros assuntos no TJS em instantes. Olá, amigos! Bem-vindos de volta ao TJS. O avanço da inflação e a falta de correção da tabela do imposto de renda fará com que trabalhadores que ganham apenas cerca de um salário mínimo e meio mensais sejam também obrigados a pagar o tributo este ano no Brasil. Procuramos um especialista para explicar melhor a questão. O salário mínimo no Brasil, fixado por medida provisória, assinada em dezembro do ano passado pelo ex-presidente Jair Bolsonaro, passou a ser, desde este mês de janeiro, de R$ 1.302. Assim, quem ganha mensalmente acima de R$ 1.903, cerca de um salário e meio, também passará a pagar imposto de renda no Brasil. Gleidson da Silva Araújo é contador em Caratinga. Segundo ele, os descontos do imposto de renda nos contra-cheques já vêm sendo feitos desde o ano passado. Também para os trabalhadores que recebem acima de R$ 1.903,98. Tudo isso porque há muito tempo não há correção da tabela desse tributo. A última ocorreu há 8 anos. Assim, cada vez mais pessoas de baixa renda passam a pagar imposto de renda. Todo trabalhador que ganha acima de R$ 1.903,98, a partir de dezembro, ou que ele já tem em 2022 recebido acima desse valor, já vai ter no contra-cheque dele, o desconto vai estar lá em IRRF, Imposto de Renda Retido na Fonte. Esse valor já vai estar descontando dele, então ele já passa a ter que ter um pouco mais de atenção nisso. Porque se esse montante de renda dele ultrapassar 28 mil no ano, ele já passa a ser obrigado a declarar imposto de renda. Desde que a pessoa ganhe acima de R$ 1.903,98. Tá? Já vai estar no contra-cheque dele esse desconto. Tá? Então tem que ter atenção ao montante de renda anual. Ultrapassou 28 mil, ela já tem que estar obrigada a declarar imposto de renda. Se a tabela do imposto de renda não for reajustada, o trabalhador que recebe acima de R$ 1.903,98 também deverá apresentar sua declaração a partir do início de março próximo. A partir de 1º de março, a Receita libera o programa da declaração de imposto de renda.
Tá? A partir daí, já começa a ser envios das declarações para o governo. Uhum. Tá? Então, aí a pessoa já tem que pegar o seu nome de rendimento na empresa, tá? Para poder entregar para um contador para fazer a declaração de imposto de renda, que vai até dia 30 de abril desse ano. O trabalhador que nunca declarou imposto de renda deve ficar atento para não ser multado. Gleidson orienta a todos. Importante, a partir de fevereiro, 1º de fevereiro, vá no seu empregador, no seu patrão, e pega o informe de rendimento. Pegou o informe de rendimento, vai no contador de sua confiança, que ele vai te dar as informações para poder declarar se você está obrigado ou não, ou se aquele imposto retido, você consegue recuperar ele para você nesse ano. Você não fazendo a declaração e ultrapassando os 28 mil, você vai pagar uma multa de R$ 165 no ano. E já está de volta à natureza o jacaré de quase 2 metros que atacou, nesta semana, um trabalhador em uma área rural de São Francisco do Glória, município próximo a Miradouro, na zona da Mata Mineira. O ataque ocorreu, segundo informado, quando o homem realizava a transferência de peixes de um poço para outro. O trabalhador foi mordido no braço e, mesmo assim, capturou e amarrou o jacaré. O animal ficou imobilizado até a chegada de bombeiros militares de Muriaé para sua remoção. A vítima passa bem, teve que só uns pequenos pontos na própria cidade, na UPA, né, de Fervedouro. A própria vítima retirou o jacaré da lagoa que ele foi atacado e conseguiu amarrar o animal próximo do local. Diante da situação, nós deslocamos lá para o local citado e efetuamos a captura do animal, que apresenta bom estado de saúde, mas mesmo diante dessa situação, nós vamos encaminhar aqui para o centro de zoonoses. O veterinário da cidade vai fazer uma avaliação do animal, posteriormente vai verificar a correta destinação do animal para a reinserção dele no habitat natural. Na manhã desta quinta-feira, o jacaré foi colocado de volta na natureza pela Polícia Militar de Meio Ambiente em local não revelado, após passar por atendimento veterinário no Centro de Controle de Zoonoses de Muriaé. O animal foi considerado em ótimo estado de saúde, apresentando apenas catarata em processo inicial em um dos olhos, mas que não atrapalha a sua visão. O governo de Minas Gerais definiu os nomes dos novos comandantes das Forças Militares de Segurança do Estado, ou seja, do Comando Geral e do Estado-Maior da Polícia Militar de Minas Gerais, do Gabinete Militar do Governador, do Estado-Maior e do Comando-Geral do Corpo de Bombeiros Militar do Estado. Confira. O chefe de Estado-Maior da Polícia Militar de Minas Gerais será o Coronel Marco Aurélio Zancanella do Carmo. Atualmente, ele ocupa o cargo de comandante da 16ª Região da Polícia Militar de Minas Gerais, com sede em Unaí. O oficial possui especializações em gestão estratégica de segurança pública e em gestão por processos e gestão estratégica de pessoas. O Coronel Rodrigo Piaci do Nascimento assume o comando geral da corporação. Atualmente, ele chefia a Diretoria de Recursos Humanos da PM do Estado. O Gabinete Militar do Governador passará a ser chefiado pelo Coronel Carlos Frederico Ottoni Garcia, que hoje atua como comandante da 5ª Região da Polícia Militar, com sede em Uberaba, no Triângulo Mineiro. Já o Corpo de Bombeiros de Minas Gerais passará a ser comandado pelo Coronel Erlon Dias do Nascimento, que hoje ocupa o cargo de chefe de Estado-Maior da corporação. Esse cargo será assumido agora pela Coronel Daniela Lopes Rocha da Costa. Ela foi a primeira mulher a comandar um batalhão aéreo no Brasil. Veja a seguir, preço dos alimentos. Como a chuva pode afetar as compras no sacolão?
Vamos então, pessoal, seguindo juntos aqui com o TJS. Depois dessa chuvarada que assolou Minas Gerais, o que esperar do preço dos alimentos, que já está nas alturas, não é? Afinal, muitas culturas são afetadas diretamente pelo regime de chuvas. A falta ou excesso delas pode encarecer, principalmente, os produtos da horta. Não tem sido dias fáceis para os produtores. A produção diminuiu muito e os valores aumentaram bastante. Maria, como é que está a sua produção com essa chuvarada? Cai uns 70%. Difícil, né? Fica tudo cheio d'água, né? Então estraga muito. Na Ceasa, alguns itens chegam em menor quantidade. Muitos estão mais machucados ou menores. Diminui a produtividade, a qualidade cai e os preços se elevam, porque a hortaliça, o hortigranjeiro, ele funciona na lei da oferta e procura. Diminuiu a oferta, aumenta os preços. Aumentou a oferta, automaticamente os preços caem. Esse ano as chuvas estão mais intensas, né? Você vê que o mês de dezembro choveu quase o mês todo e esse mês de janeiro até hoje não ainda estamos tendo chuva, né? Então isso é muito difícil na produção. Os reflexos da chuva já foram sentidos no mês de dezembro e como estamos no meio da época chuvosa, a situação deve perdurar ainda por algum tempo. Todo ano, nesse período de dezembro até abril, maio, que é o período quente do ano e chuvoso, a qualidade das hortaliças cai muito, né? O produto fica menor, com muito dano mecânico, dano de praga. Então, no período que é o período bom de produção, que a produtividade é alta, os custos do produtor caem, aí o preço cai, né? Que é o período de junho, julho, agosto, é um período que tem uma oferta muito boa dessas hortaliças. No sacolão, o consumidor já percebe a diferença. Os hortifrutigranjeiros tiveram um aumento de 2,5%, de acordo com a última pesquisa do Ceasa Minas. Isso já em consequência das chuvas de dezembro. A alta foi puxada pelo grupo das hortaliças, que foram as que mais sofreram, e tiveram alta de 6%. Os itens que mais subiram foram o tomate longa-vida, o repolho híbrido e a batata lisa. Entre as frutas, alta na tangerina, no abacate e na maçã brasileira. As lavouras de feijão também são afetadas. Justamente agora em janeiro coincide o momento da colheita dessa safra de feijão. E com esse excesso de chuvas, o produtor fica impossibilitado de colher, né? Então isso leva a perdas muito grandes na cultura do feijão. Além disso, os plantios que estão mais tardios e que não estão no momento de colheita agora, eles estão geralmente no momento que a gente chama de enchimento das vagens, essas plantas são muito afetadas por doenças fúngicas devido ao excesso de umidade. O consumidor pode optar por itens que estão com preços melhores. Neste mês, o quiabo, o milho verde e a beterraba são opções. Já os agricultores podem adotar algumas estratégias para evitar o prejuízo. O produtor de feijão usa muito escalonar os seus plantios, né? Não plantar todo o feijão na mesma data. Com isso, ele dilui os riscos. Além disso, a proteção com fungicidas, com produtos, né, protetores dos cultivos pode ser feito para atenuar um pouco o problema das doenças. Uso de variedades mais resistentes a doenças, né, sementes melhoradas e mais resistentes. Isso é muito utilizado pelo produtor. O governo também pode, como fazia antigamente, lançar mão de estoques reguladores. O delegado regional de Polícia Civil de Caratinga, Dr. Ivan Salles, falou em coletiva de imprensa nesta quinta-feira, 19, do caso do jovem de Vargem Alegre, que estava desaparecido. Felizmente, o rapaz foi localizado em Brasília. Danilo Oliveira Campos, de 18 anos, desapareceu da casa dele na quarta-feira, 18 de janeiro. O último contato do jovem com a família teria sido no dia anterior, terça-feira, às 10 da noite. Ele falou com a avó dele pouco antes de irem dormir. É o seguinte, era volta de 10 horas da noite, eu fui deitar e falei com ele: Danilo, vai dormir. Isso dia 17. Dia 17, à noite. Amanhã você tem que levantar cedo para estudar, porque está estudando. E aí, quando foi no outro dia, eu estou esperando, nada. Na hora que eu encostei na porta, a porta foi para o canto. Eu já assustei tanto que eu não aguentei entrar no quarto. Achei que estava morto.
Aí eu pedi a menina para olhar, falei assim, olha para mim, você está atrás da porta, morto. Aí que eu fui dar falta dele, aí que foi aquele... Fui procurar a polícia, e vai daqui, vai dali, vim aqui ontem, vim hoje. Graças a Deus, primeiro Deus, o doutor Ivan, que deu toda a força para nós aqui, que se não é ele... Danilo teria conhecido uma garota de Brasília em um jogo online chamado Free Fire. Essa garota viria a se tornar a namorada dele. A informação obtida pela polícia até o momento é de que Danilo teria saído de casa sem avisar a família para ir morar com essa jovem que ele conheceu pela internet. Imediatamente, quando a avó percebeu que o seu neto já não estava em casa, ela, né, fez aqueles primeiros contatos, não conseguiu localizar, foi e solicitou o registro da ocorrência. Segundo a avó, Danilo sempre foi um rapaz tranquilo. Tranquilo, caladinho. Para você conversar com ele, é muito raro ele até responder o que a gente fala com ele. Tranquilo. Eles monitorou ele. Tem um tempo que ele, mas essa menina vem fazendo essas besteiras, que eu não sei o que é que estava arrumando. E aconteceu isso agora. E ele não comunicou nada comigo, nada. Então... eu assustei demais que ele nunca fez isso para sair na porta da rua, tem que ficar chamando ele. Ele é muito difícil sair de casa. Do nada ele faz isso comigo. Eu nunca vi essa menina, não conheço. Depois que ele estava a caminho, eu tentando, mandando áudio para ele, mandando, Danilo, me responde, pelo amor de Deus. É que essa menina foi e mandou uns áudios para mim, falando que é namorada dele. E ele nada, ele não falou, ele não comentou nada comigo. Ela que estava, depois ela foi e me bloqueou. Bloqueou, não entrou em contato comigo mais não. Durante a tarde desta quinta-feira, Danilo fez contato com a família para avisar que estava tudo bem. Ei, bom, boa tarde, tia. Eu tô. Tá tudo bem aqui? Boa tarde, vó. Eu tô bem, entendeu? Eu acabei de resolver os negócios que eu tinha para resolver. E tá tudo bem aqui. Eu tô bem. Daqui umas duas horinhas eu já chego em casa de novo. Eu tava fazendo compra, comprando uns negócios aí, resolvendo umas coisas. Mas agora eu tô indo pro apartamento que tá no meu nome. Eu tô bem, tá tudo bem aqui e eu vou retornar assim que eu chegar em casa. Eu tô literalmente no meio da rua, eu vou chamar um Uber pra ir pra casa. E nessa tarde eles me procuraram dizendo que o garoto havia feito contato, dizendo que estava tudo bem, que ele estava indo pegar um Uber, ia para um apartamento que ele havia alugado e que em mais algumas horas ele faria contato. Só que a família, eles perceberam que ele estava próximo a um ônibus de uma determinada empresa e fizeram essa ligação de que talvez ele não poderia estar pegando, porque ele teria era fugido desse ônibus. Fizeram contato com a empresa forneceu, informou que ele havia saído na noite de ontem, 8:30 da noite do Rio de Janeiro, e ia desembarcar em Brasília às 15:50. O delegado regional fez contato com a Polícia Civil de Brasília. Os agentes foram até a rodoviária daquela cidade, onde localizaram o jovem. Quando eles me procuraram, eu fiz contato com a Polícia Civil em Brasília e os agentes lá, assim, muito receptivos, de imediato, se colocaram à disposição para ir até a rodoviária e foi lá uma equipe com 3 agentes e aí localizaram o garoto, que agora foi encaminhado para a Delegacia de Polícia Civil lá em Brasília, só para fazer o registro dessa ocorrência e, posteriormente, será entregue para esse conhecido da família que mora lá em Brasília, até que a família possa ir lá e buscá-lo ou ver como que ele vai retornar aqui para a região. Graças a Deus, o final foi muito positivo, né, da localização, mas o que a gente já apurou é que de lá eles já iam para outra cidade. Então, assim, a possibilidade de repente, não localizar mais era grande, mas, graças a Deus, deu tudo certo. O delegado alerta que é preciso ter cuidado com a internet. Está vivendo uma era muito digital, né? Todo mundo é computador, internet, 24 horas. E aí cria essas ilusões como se tudo fosse fácil, né? Arrumei a minha primeira namorada, vou sair de casa, vou morar com ela. Mas tudo tem sua fase, tudo tem seu tempo. E principalmente conhecer uma pessoa na internet, já sair de casa para mudar, não sabe quem estava esperando. A gente não é raro ver
que essas situações têm um final trágico, né? Um sequestro, enfim, tem organizações criminosas especializadas nisso, né? De coaptar adolescentes, pessoas jovens, que, nesse sentido, a pessoa viaja e de lá são sequestradas, enfim. Dr. Ivan Salles também destacou que quanto mais rápido a polícia for avisada, maiores são as chances de localizar uma pessoa desaparecida. Que os familiares não fiquem com essa falsa ilusão, precisa aguardar 24 horas para o seu registro. Não, em questão de desaparecimento, quanto mais cedo procurar a polícia, aumenta-se em muito a possibilidade de localização. Dinheiro do imposto de renda direto para o bolso dos artistas. Assim funciona a Lei Rouanet no Brasil. Mas por que será que somente os famosos, que nem de tanto dinheiro precisam, são os beneficiados? Desvende o mistério conferindo o meu comentário de hoje na coluna Direto da Redação. E a chegada ao poder do novo governo comandado pelo PT continua provocando maremotos, terremotos e furacões no Brasil. É claro, falando em sentido figurado, né? A polêmica da hora é a liberação de milhões e milhões de reais da Lei Rouanet para artistas que adoram esse tipo de agrado, mesmo sem precisarem. A famosa Lei Rouanet, ao contrário do que muitos pensam, não transfere diretamente dinheiro dos cofres do governo para quem dela se beneficia. São os pagadores de impostos que bancam essa iniciativa, entregando parte da quantia devida do imposto de renda para as promoções culturais, em troca de divulgação de sua empresa ou de sua marca. Embora não seja esta uma transfusão na veia de dinheiro dos cofres públicos, a verdade é que o governo federal abre mão de parte de sua arrecadação para ajudar artistas já milionários. E o que é pior, mesmo com os bolsos escorrendo dinheiro, os tais artistas ainda cobram uma fortuna pelos ingressos de suas apresentações. Me engana que eu gosto dizendo que a Lei Rouanet tem divulgado e incentivado a cultura no Brasil. O pobre que, em princípio, poderia se beneficiar dessa proposta, não o consegue, pois não pode pagar pelos caríssimos shows e espetáculos bancados com os recursos. E quem produz cultura, se não é conhecido, coitado, pode tirar seu cavalinho da chuva, mesmo que tenha talento, pois não receberá nada, por não poder dar a quem lhe apoiaria a visibilidade e os holofotes que os mais consagrados proporcionam. Mandando a real, penso que a Lei Rouanet, hoje, não passa de uma fábrica de cabos eleitorais para governantes espertos que contam com a influência dos famosos para lhes defender e conquistar votos e mais votos para eles, além de combaterem os opositores, é claro. Bela forma de se manter no poder, não é? E assim fica todo mundo no bem bom, os governantes paparicados pelos artistas e estes cada vez mais ricos. Nada me tira da cabeça que governo e os artistas beneficiados pela Lei Rouanet estão tão interessados em valorizar e divulgar a cultura quanto eu em aprender chinês. Veja a seguir: cultivo da seringueira na região alimenta a produção de borracha. Em Raul Soares, um grupo de produtores rurais realiza o cultivo da seringueira desde 1986 para a produção de látex. E não se arrependem. Veja na reportagem da UNEC TV. Música.
Genuinamente brasileira, a árvore da seringueira foi um dos principais produtos da economia nacional entre 1870 e 1920, quando era responsável por 25% das exportações do Brasil, perdendo apenas para o café. E tudo isso começou na região amazônica, mas os seringais se espalharam por todo o país. Em 1986, um grupo de 30 produtores rurais de Raul Soares iniciou o primeiro cultivo das sementes de seringueiras da região com um produto trazido do Pará. O êxito da produção veio somente no terceiro plantio, quando os produtores utilizaram as mudas RIM 600 vindas da Malásia, que eram mais resistentes e que resultaram em árvores de mais qualidade. Atualmente, elas são as mudas mais utilizadas no mundo. Nessa região foram plantadas cerca de 150 mil árvores das variedades ligadas ao que nós chamamos de FX. Atualmente, nós estamos plantando variedades que são mais produtivas, clones mais produtivos, originários basicamente da Malásia, que nós denominamos de RIM 600, que é desenvolvido pelo Instituto de Pesquisa de Borracha da Malásia, e é o grande clone que você encontra comercialmente para compra, e tem uma aceitação muito grande, uma produtividade pelo menos 50% mais elevada do que os antigos FX que nós plantamos aqui na década de 80. Entre 2011 e 2012, o preço do látex atraiu novos interessados no cultivo da seringueira. Esse é o caso de Carlos Roberto, que nos recebeu para falar sobre a produção dele. Ele acredita que essa cultura pode ser uma boa opção de negócio para pequenos e médios produtores. É interessante, é um mercado garantido, entendeu? E no campo é o que dá mais renda. É até um sonho que eu tenho de pequenos produtores pudessem investir. Agora é um investimento longo, é longo prazo, e eu acho que teria que ter uma parceria com a prefeitura, um estímulo, dar mais treinamento, explicar para as pessoas o que realmente é a seringueira. Mas seria uma forma de segurar o homem do campo aqui no campo, né? O plantio das seringueiras deve ser feito no início das estações chuvosas. São necessários um bom terreno com solo profundo, uma adubação apropriada e, claro, um espaçamento adequado. 40-40 a cova e beco de 7 e 2,5, 2,5, 3 metros de uma planta para outra. E 7 a 8 anos de plantada. 7, 8 anos já pode fazer o primeiro corte nela. Primeira sangria. O primeiro corte é dividido, no caso a árvore deu 45, de 45 para cima, aí você divide ela 50% dela e abre o primeiro painel. A sangria é quando se corta a casca da seringueira. Assim, é possível que o látex escorra do tronco para o coletor. Essa operação é considerada a mais importante de um seringal. Afinal, dela depende a qualidade da produção e a vida útil das árvores. Esse trabalho é realizado pelo seringueiro e exige habilidade e treinamento. A gente tem que ter o máximo de cuidado, porque igual aconteceu aqui, para não acontecer essas coisas, experimento. Porque a gente trabalha um ano, depois no outro lado. Então, se a gente acabar com ela, o que acontece? Quando a gente voltar daqui há 20 anos e for passar aqui, vai ter o trabalho e vai ficar uma ave feia. A gente tem que ter muito cuidado com esses, para não ferir. A produção do látex do seringal de Raul Soares é de toneladas por ano. Esse material é vendido para uma usina de beneficiamento de borracha natural. Diante desse panorama, o cultivo da seringueira realmente parece ser um bom negócio. Foi preso pela Polícia Civil o homem que matou a própria filha de apenas 5 anos há uma semana, por ela ter feito xixi no chão. O crime ocorreu em Monte Santo de Minas, sudoeste do estado. O homem, de 21 anos,
apesar de ter confessado o ato, estava solto por ter fugido do flagrante. Ele contou que empurrou a filha pelo fato dela ter feito xixi no chão e a menina bateu com a cabeça, morrendo. O pai ainda queimou o corpo da filha antes de o esconder em um matagal. Ele estava com a prisão preventiva decretada. A companheira dele, madrasta da criança, de 24 anos, também foi presa, suspeita de envolvimento no caso. Após ser velado em Inhapim nesta sexta-feira, cidade em que atuou como médico durante 45 anos e na qual residia, será cremado ainda nesta sexta no Espírito Santo, onde nasceu, o ex-presidente da FUNEC, Fundação Educacional de Caratinga, Dr. Francisco Barbosa Mota. Ele morreu na noite desta quinta-feira, aos 75 anos, de causas naturais, em sua casa. Francisco Barbosa dirigiu a FUNEC entre 1990 e 2014. Foi um dos responsáveis pela vinda da Faculdade de Medicina para Caratinga e inauguração do Hospital Irmã Denise, também na cidade, mantidos pela instituição. A Fundação emitiu nota de pesar pelo falecimento de seu ex-dirigente, em que também o agradeceu pelos serviços prestados a ela e a Caratinga. À família enlutada, os sinceros pêsames também do Sistema Caratinga de Comunicação. E esta edição do TJS fica por aqui. Obrigado por sua audiência. Grande abraço a todos e até o próximo encontro.